até há pouco tempo, muitas pessoas chegavam em mim e diziam assim: Sinuê, o que você acha? Você acha que tal pessoa vai me fazer feliz? Porque nós tínhamos aquela crença de que as pessoas nos faziam feliz. E assim, para com isso. Ninguém vai te fazer feliz. É bacana isso, né? Você cruzar os braços e falar assim: me faz feliz. Não é gostoso isso? Né? Até parece. Ninguém vai te fazer feliz a não ser que você permita. Né? Então, nós estamos entrando agora numa nova era da Terra, um novo momento da Terra, nesse planeta de regeneração. Nós precisamos começar a perceber que só nós somos responsáveis pela nossa felicidade, pela nossa tranquilidade, pelo nosso bem viver. Mas para isso nós precisamos entrar em contato com a nossa alma. As pessoas podem contribuir com você, vamos dizer, repartindo a felicidade delas com você, repartindo o bem-estar delas com você, e você repartindo o teu bem-estar com o bem-estar delas, repartindo a tua felicidade com a felicidade dela. Agora, ninguém é responsável pela tua felicidade. De repente, não, eu vivo bem. Eu vivo bem porque eu casei com uma pessoa que me dê condição. Gente, isso, deixa eu te falar. Se você vive só para agradar as pessoas, se você é infiel, infiel com quem? Com a pessoa? Não, você é infiel com você. Você não faz da sua vida a sua verdade. Se você vive para os outros, você está fora da nova realidade da quinta dimensão. Você precisa viver para você, não de forma egoísta, não é isso, né? Não olhando a partir de, só para o seu umbigo, não é isso que nós estamos dizendo. É você entrar em contato com a sua alma, escolher as coisas que a tua alma diz sim para você, mesmo que às vezes você olhe e o teu ego, né, a tua mente diz assim: mas isso é um absurdo. Mas o teu coração está dizendo para você ficar com aquele sapo vai virar príncipe. Às vezes o teu ego fala: fica com aquele príncipe, e depois ele vira um sapo, né? Então, que tal você começar a perceber mais essa essência da sua alma, através da sua verdade, e você a partir de hoje começar a espalhar pelo mundo amor daquilo que realmente você é, daquilo que você sente, da sua verdade, fazendo escolhas que trazem alguma coisa a ver com a sua alma, com o seu coração.